O mês de junho para mim é a melhor época do ano. Sou de Sousa, da Paraíba, e o meu romance, meu esposo, é de João Pessoa. Então, no mês de São João, sempre gostava de viajar. Então, para ele conhecer mais a cultura e mais o Nordeste e o carinho do sertão, sempre viajava. Sempre no mês de junho a gente sempre viajava para levar ele para lá, para conhecer mais de pertinho o calor da fogueira, do São João, de brincar, de jogar traque, de curtir o São João de verdade. Então, nesse mês, curta com moderação e viva o São João!